rancor é um sentimento aliado ao espírito do sentimento que sobrecarrega a alma por uma mágoa gerada por um ato que trouxe reprovação, trouxe uma tristeza, uma desilusão, um sentimento gerado por um ato de humilhação, algo que a criatura não gostou e que se tornou magoada. Da mágoa, a tristeza vai aumentando, gerando os dissabores que vão se tornando ressentimentos de mágoa. Dos ressentimentos, a pessoa não se apercebe, mas o câncer vai sendo gerado na alma. É uma ferida na alma que vai operando além do ressentimento, o dissabor e a profunda tristeza. Vai acarretando a pessoa de raiz e amargura, que é um dos sentimentos mais profundos que separa o homem dos seus melhores amigos, das pessoas que mais amava. Mas o pior de tudo, separa o homem de Deus. Porque pela raiz de amargura a pessoa já passa a não perdoar mais nada. E vai endurecendo o coração. Então o câncer já tomou a alma. O espírito maligno já tomou a alma para provocar não só a morte espiritual, mas a morte física. E a separação entre as melhores pessoas. E com agravante da mágoa, as pessoas, além de serem privadas da graça de Deus, não liberando perdão, elas vão privando as outras pessoas. Porque vai dando a elas subsídios malignos, tais como a oportunidade das pessoas ouvirem os seus desabafos, os seus dissabores, através de suas mágoas, seus ressentimentos, suas tristezas contínuas. E a raiz de amargura brota também nas pessoas e leva à perturbação, fazendo-as medirem, julgarem, condenarem e se tornam participantes desse câncer que vai se espalhando. E automaticamente tais pessoas vão sendo privadas também da graça de Deus. Quando se fala no livro de Hebreus, capítulo 12, tendes cuidado que nenhuma raiz e amargura brotando vos perturbe, por elas muitos se contaminem. Então essa contaminação priva as pessoas do amor de Deus. Priva as pessoas da bondade, da benignidade, longanimidade e paciência de Deus. As pessoas privadas da graça, elas estão privadas da fraternidade de Deus, da caridade de Deus e privadas do perdão de Deus. Porque elas não estão em prática da palavra, exercendo a piedade. Elas estão contrárias, se tornando impiedosas. Na impiedade, o homem aparta o coração do Senhor e passa a andar e viver pelos seus próprios conselhos, que na verdade são os conselhos da serpente, que vai ilustrando a mente da criatura, ilustrando a sua alma, e ela vai lutando contra o entendimento. O objetivo dessa realidade dramática, satanista, atuante, é fazer com que as pessoas neguem o entendimento trazido por Deus, preferindo guardar dentro de seus corações seus segredos malignos, os segredos da serpente. Elas guardam em si suas pequenas mágoas, né, que vão se tornando nódoas na alma, máculas na alma, rugas que geram rusgas, e essas rusgas vai crescendo e as pessoas vão se tornando duras, insensíveis, soberbas. Qualquer coisa é uma maneira de estucar o outro, dar uma direta ou uma indireta mesmo, como uma maneira de expressar o que está sentindo, mas a pessoa se torna falsa, fingida, dissimulada, não é mais sincera,
não é transparente, se alimenta daquela desgraça que eu chamo de câncer da alma. Câncer da alma que vai contaminando, assim como o coronavírus, vai contaminando as pessoas. Na sua mágoa, no seu ressentimento, nas suas raízes de amargura, nos seus intempérios, a pessoa fecha a cara, fecha o seu semblante, mata o seu entendimento e vai destruindo as outras, dando a oportunidade das outras criarem um conceito e fazerem preceitos sobre o seu comportamento, passando a medir, a julgar, a condenar e a questionar por que a pessoa está daquele jeito. Quando a coisa vem à luz, com muito trabalho, pela graça do Espírito Santo, começa um novo processo, que é convencer a pessoa do erro, do pecado, e convencer a pessoa da condenação. O que muitas vezes ela já está embriagada pela serpente, se justificando o tempo inteiro e ajustando com o seu conceito pessoal, que ela está absolutamente certa, as pessoas é que estão erradas. Então a pessoa tem dificuldade de ser humilde, de ser mansa, dificuldade de ser bondosa, piedosa, já está endurecida pelo veneno da serpente. Isso é mais do que um câncer. Isso é mais do que uma lepra. Isso é mais do que um coronavírus. Isso é a morte em seu total revestimento, matando uma criatura viva, com consciência, com uma alma entreguista e que parece que não se importa, não se importa de ser condenada, está contrária à natureza divina, contrária à humildade, contrária à mansidão, contrária à temperança, contrária à bondade, à benignidade, contrária à condescendência, à misericórdia, contrária à caridade. A pessoa está contrária a graça de Deus, contrária à longanimidade e à paciência de Deus. Ela se torna impaciente, cheia, repito, de mágoas, carretada por tristeza, que gera raiz de amargura, ressentimentos, raiz de amargura, que vai se transformando aquilo em indignação, à espera da explosão. Isso é mais do que um câncer. Isso é uma desgraça que leva as pessoas à perda da salvação.